irmãos e irmãs, paz e bem, palavras de vida e salvação. Hoje, 13 de dezembro, sexta-feira, memória de Santa Luzia. Proclamação do Evangelho de Nosso Senhor Jesus Cristo, segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus às multidões: com quem vou comparar esta geração? São como crianças sentadas nas praças, que gritam para os colegas dizendo: tocamos flauta e vós não dançastes. Entoamos lamentações e vós não batestes no peito. Veio João, que não come nem bebe, e dizem: ele está com um demônio. Veio o filho do homem, que come e bebe, e dizem: é um comilão e beberrão, amigo de cobradores de impostos e de pecadores. Mas a sabedoria foi reconhecida com base em suas obras. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. A palavra nos fala da sabedoria, dom de Deus, para fazer escolhas e discernir os procedimentos corretos. Sabedoria para conduzir as coisas de Deus e andar nos seus caminhos. Sabedoria para descobrir o que Deus quer de nós e não nos deixar levar pelas opiniões alheias. Deus nos ensina coisas boas, úteis e que conduz nossos passos. Para isso, basta observar seus ensinamentos, seus mandamentos, sua palavra. Se nos falta discernimento e paz, é sinal de que não estamos observando seus mandamentos. Quem observa os mandamentos de Deus tem paz em abundância como um rio, e a justiça também é farta em sua vida. O Salmo nos fala que é feliz todo aquele que encontra prazer na lei de Deus e não anda conforme o conselho dos perversos, não entra no caminho dos malvados. Aqueles que não agem de acordo com a opinião alheia, mas seguem os ensinamentos de Deus, esses sim demonstram sabedoria. O Evangelho nos fala das críticas a João Batista e a Jesus. Há pessoas que sempre acham um motivo para criticar. Se dermos ouvido às críticas, nada faremos, e mesmo assim seremos igualmente criticados. Sendo assim, a melhor maneira de agir é seguir os ensinamentos de Deus. Quem segue a lei do Senhor e nele confia, não esmorece diante das críticas e das inúmeras ações que objetivam desqualificar ou desmerecer o trabalho. A sabedoria consiste em confiar no Senhor e basear suas ações nos seus ensinamentos. Que Santa Luzia rogue por nós. Um abraço e até a próxima.